No último sábado, a Patota do Olímpia comemorou 15 anos de fundação. O evento reuniu mais de 270 pessoas, entre membros, familiares e amigos, para uma costelada. O Olímpia surgiu de uma patota de amigos, né? Eu acho que todas as patotas têm essa origem. E de um grupo que começou em 2004. Então hoje é uma data muito expressiva, uma data de 15 anos de comemoração, né, de aniversário. Eu estou há 5 anos na patota, mas temos remanescentes ainda da primeira geração em atividade, inclusive. Então, muito satisfeito, muito feliz aí em estar recebendo a turma toda aí, recebendo os amigos, fazendo uma confraternização. O nome desse time era para ser Magi, Esquerda e Unite. Como tinha junção de três feras, que era eu, Percy e o Robson, que era da margem direita, a gente acabou não aceitando coisa. E por um acaso, um dia o Rodrigo Chiran, que é um dos fundadores também, veio com a camisa do Olímpia do Paraguai. Nós achamos bonita, aquilo nos incentivou a botar Olímpia. E veio a história do Olímpia, que está até hoje, onde você for em Gaspar falar do Olímpia, todo mundo sabe o elenco. Nós somos muito respeitados porque a gente sempre respeita o pessoal. O atual presidente destaca os valores que o grupo mantém para que eventos como esse continuem acontecendo ano após ano. A gente tenta, alguns pilares a gente tem dentro do Olímpia, né? Que é a igualdade de condições, eu acho que é a primeira coisa, o primeiro segredo do sucesso é ter igualdade de condições. A gente tem que ter um tratamento igual com todos, respeito e amizade. Eu acho que são três alicerces aí que norteiam o Olímpia até hoje. E hoje a gente está se tornando mais do que uma patota, se tornando uma família, porque cada vez mais unido, família, que antes era só futebol e hoje é futebol e família junto. Temos 240 quilos de costela, então são aí pelo menos aí 300 pessoas que almoçam com tranquilidade e não acaba aqui, né? A gente vai continuar aí até que todo mundo tiver pique aí pra gente fazer uma bagunça hoje à noite aí e comemorar, porque vale muito aí. São 15 anos de existência aí, 15 anos numa patota que forte, com raízes, com histórico dentro de Gaspar, né? Então vale muito a comemorar. Então temos aí a Felimax, é um baita parceiro, um cara que é meu compadre, meu amigo. Então, móveis sob medida aí no Belchior. Casa de Carne Espetrio, meu xará Juliano lá, que sempre está apoiando o esporte. Lanchonete Bertiola, então, do nosso amigo Júnior, que é o nosso camisa 10 do Olímpia e vai muito bem atrás dos balcões também. Dionísio Bertoldi é um cara que sempre nos apoia nos nossos eventos aí, e a Terraplanagem Xirã, representada pelo Rodrigo, que é o nosso zagueiro do Olímpia. Temos o Embutidos do Vale, do meu amigo, familiar, Gelson Testoni, que nos deu uma força aí ímpar no evento.